letra H de história. Uma história para assustar. Não fique com medo, mas vou contar para você uma história de assustar. É sobre um monstrinho muito estranho que aparece de vez em quando dentro dos meus sonhos. Ele tem boca de hipopótamo e nariz de tamanduá. Pula, pula como um coelho louco para me pegar. Quando ele aparece, meu coração dá pulos. Eu tranco o portão de casa. Eu fecho a porta e as janelas às 7 chaves. Mas ele abre tudo num segundo. Eu acendo as luzes. Ele apaga. Eu me escondo. Ele me acha. Eu corro. Ele voa dando enormes gargalhadas. A parte boa dessa história é que quando eu me canso e enjoo, eu acordo e morro de rir de tanta palhaçada. H de história. A letra H de hambúrguer, hotel, hipermercado, hortelã e tem muito mais.